Bom, começa amanhã aqui no município de Ivone de Moura, né, uma campanha de vacinação para as crianças, que é a vacina contra a Covid-19. A gente vai conversar com a Janaína Travassos, que vai explicar um pouco mais, né, a respeito dessa campanha. Janaína, amanhã começa essa campanha, enfim, quais são as idades, enfim, que receberão essas doses de vacina? É, nós estaremos fazendo aqui amanhã na epidemiologia, que é ao lado da antiga emergência do hospital, dia 26 e 27, de 9 ao meio-dia e das 13 às 16, a campanha de vacina contra a Covid, direcionada para crianças de 3 e 4 anos. Os pais terão que trazer, enfim, qual a documentação para poder receber essa vacinação? Exatamente, nós faremos então a vacina mediante ao cartão de vacina da criança, o CPF dela também ou o cartão SUS. Trouxeram para cá já, né, essa campanha de vacinação, não nos postos de saúde, né, que foi o que os pais questionaram. É, nós estaremos fazendo abertura aqui, colocaremos dois horários, justamente porque nas unidades básicas de saúde, nas salas de vacina, a vacina para crianças, ela é somente de manhã. Então, por conta de trabalharmos mais, ampliarmos mais a questão do horário, nós trouxemos esses dois dias para que os pais que não pudessem trazer somente de manhã as crianças, pudessem também trazer à tarde. Então, foi uma forma de facilitar o acesso dos pais aqui. Então, será direcionado só às crianças de 3 e 4 anos. Então, a gente acredita que trará um conforto maior para esses pais. Agora, qual será a vacina que será aplicada nas crianças? A vacina para 3 e 4 anos é a Coronavac. Tem uma vacina, às vezes, é uma vacina também que tem eficácia, que os pais questionam, mas por que Coronavac? Tem outras vacinas, enfim, mas por que ela? É, ela foi direcionada pelo Ministério da Saúde, é protocolo, então, a utilização da Coronavac para essa faixa etária.